Estamos aqui em Londres, na casa do nosso amigo André. E acabou de chegar o trio mais importante do Brasil. Trio nordestino. Nosso parceiro André com a camisa de Luiz Gonzaga. Acabou de sair o maior sanfoneiro do Brasil, Beto. E aí, Beto, bom dia. Como está isso? Beleza. Good morning. Nosso maior zabumbeiro, Luiz Mário, cantor arretado. E aí? Beleza, meu bem? Certinho. E aí, meu fé? Bom dia, beleza? Beleza. Certinho mesmo. Vamos agora levar o pessoal aqui no aeroporto para ir fazer o show na França. Tamo junto! Ah, só fora, só fora. Opa!